Simpatia do livro. Bom, eu vou usar o meu livro, Administração Holística, para fazer essa simpatia, para te ensinar a fazer essa simpatia. Você sabe que eu sou escritora, tenho mais de 33 livros já, graças a Deus, escritos, né? E já vertidos para o espanhol, para o inglês, né? Então, nós vamos usar este livro meu, que se chama Administração Holística, a intuição como diferencial, para você fazer essa simpatia. Pode ser qualquer livro. Dentro das páginas deste livro que você vai começar a carregar dentro da sua bolsa, qualquer livro que você goste, qualquer livro que acrescente em sua vida, qualquer livro que possa lembrá-lo que você está fazendo uma simpatia a seu favor. Então, você vai fazer marcadores para estes livros, ou para este livro que você escolheu. Marcadores é um papelzinho, né? De cartolina ou de folha, normal, o que você quiser. E neste marcador deste livro, você vai escrever algumas frases. Eu vou te dizer algumas, mas você vai fazer quantas você quiser de frases que elevam a sua autoestima, de frases que te ajudem a melhorar o seu dia. Inclusive, você pode ir até aí na internet copiar frases. Frases de Madre Teresa de Calcutá, de Mahatma Gandhi, frases de Jesus, frases dos grandes humanistas, grandes cientistas, né? E vai escrever e vai deixar como marcador. Qualquer coisa que você necessite, você vai abrir esse livro e vai ler estas frases, porque vai te ajudar muito. Eu vou falar uma para você agora. Você nasceu para dar lucros. Você é uma empresa. Dar lucros morais e financeiros e amorosos. Portanto, não se esqueça que tudo que você fizer é para dar lucro e acrescentar na vida das pessoas. Uau! Obrigada, viu? Por você curtir, compartilhar e se inscrever.